Vai! Vivi, obrigado pelo carinho, confiança em nosso trabalho, porque a partir de agora o bicho vai pegar. O bicho vai pegar, porque a partir de agora, em nome da Prefeitura Municipal de Juazeirinho, Prefeita Vivi, Prefeita Moral, em nome de Genival Neto, com vocês, o menino que saiu de Fortaleza para brilhar no Brasil, no mundo, e agora em Juazeirinho, vem para o palco, vem fazer um show maravilhoso para esse público, Felipe, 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 Bye.
Boa noite, pessoal. É um prazer mesmo estar fazendo parte da festa de vocês. Tá conhecendo o Juazeirinho, viu? Só que vai amanhecer o dia aí, dá um gritinho. Oi, Ali. Faz aquela pergunta que todo mundo quer ouvir faz. Acho que Juazeirinho tá diferenciado. Será, cara? Não tá pra brincadeira. Vocês estão prontos, crianças? Crianças! Eu não ouvi direito. Thank you.
Thank you.